Porque pra mim, isso vendo totalmente do lado, já tinha passado muito tempo até chegar o bagulho do Fantástico. Não. Mas é a internet. Então, assim, cara, durante uns 3, 4 dias, só se falava disso na internet. E Foi muito rápido. foi muito rápido. Então, cara, juro, na minha cabeça, o rolê do Fantástico tinha sido, tipo, umas 2 semanas depois. Não, então, nisso já tinha rolado todas as páginas de fofoca, todos os bagulhos. A galera, nesse momento, já tava te seguindo, né? Tava. Provavelmente. E nesse momento, mais gente xingando ou mais gente falando, pô, legal, faria a mesma coisa? Não, pessoal, eu A maioria acredito que apoiando. acredito que já tinha mais gente mais do meu lado.